Helicóptero dos bombeiros faz pouso forçado no Rio Araguaia. Um helicóptero do Corpo de Bombeiros precisou fazer um pouso forçado às margens do Rio Araguaia, na manhã deste sábado 20, próximo a Itacaiu, distrito de Britânia, no oeste do estado. O piloto teve ferimentos leves. As causas do pouso de emergência estão sendo investigadas. Veja no vídeo o momento em que helicóptero dos bombeiros faz pouso forçado no Rio Araguaia. Mas vai cair? Caiu!